Excelente saque. Acompanhamos aí o Renato Oliveira do Esporte Clube Pinheiros. Evelyn Souza agora na sua apresentação de Barueri. Terminada a apresentação de Evelyn Souza de Barueri do solo feminino. A Evelyn tirou 10.950 na fase classificatória. Hoje teve um erro muito grave ali no final, uma queda, teve um ponto ali de queda. Vai ser despontuada na sua nota final e, consequentemente, com essa despontuação, ela fica fora da briga por medalhas. Né? No solo feminino elas não podem, diferente do masculino, elas não podem parar, né, nos cantos, nas diagonais. O masculino também, não podem parar, mas aquela respirada, aquele um segundo, enfim, isso é permitido. Agora no feminino, nessa nova regra, elas têm que apenas passar pelos cantos e podem aí também perder alguns pontos na pontuação artística, né, que é outra característica do feminino que não existe